Voltando a falar do Amazonas, os motoristas terão até o dia 1 de março para resolver pendências relacionadas aos serviços de trânsito no estado. As medidas do Conselho Nacional de Trânsito são para minimizar os impactos causados pelo coronavírus na vida da população amazonense. O objetivo é evitar aglomerações por conta dos prazos. As regras valem apenas para as multas aplicadas, para os condutores habilitados e os veículos registrados no estado do Amazonas. No caso das multas, os prazos para a apresentação de defesa prévia ou de recurso que recaírem entre os dias 6 e 31 de janeiro de 2021 ficam prorrogados para o dia 1º de março de 2021. As carteiras de habilitação com vencimento em janeiro de 2020 e 2021 também têm prazo prorrogado para 1º de março de 2021. Os veículos novos zero quilômetro adquiridos entre os dias 6 de dezembro de 2020 e 31 de janeiro de 2021 poderão ser registrados e licenciados até o dia 1º de março de 2021.